pelo que foi o jogo dá para dizer que o empate fora de casa foi lucro Tirone? não foi lucro não foi, foi o melhor possível para o São Paulo foi um empate completamente improvável inesperado e vou dizer mais não merecido o Juventude amassou o São Paulo no primeiro tempo e o São Paulo fez seus dois gols de maneira fortuita uma bola parada com o gol do Arboleda que o goleiro ajudou ainda falhou e um pênalti no final e não foi nem pênalti de falta aquela falta de jogador Acertando o outro, né? Bola na mão, que bateu na mão do cara lá, pênalti pro São Paulo, numa das pouquíssimas investidas do São Paulo no, no segundo tempo. São Paulo, muito, mas muito mal, era para ter perdido o jogo. A verdade, essa podia. É, o Juventude é, foi castigado porque depois que tava 2 a 0 depois que tava 2 a 1 o juventude passou a fazer cera o tempo todo. Qualquer lance era machucado e não sei que e tal. Se ele insistisse um pouco mais, ele fazia 3 a 1 e deixava a coisa complicada, 3x4, sei lá. E deixaria a coisa mais complicada para o São Paulo. Não fez, ficou fazendo ceros. o São Paulo acabou empatando. Mas, nossa, foi foi uma dádiva esse empate para o São Paulo. Deixa o São Paulo viu para o jogo na volta. E o São Paulo dentro de casa é outra coisa, né? Aí é um leão. Ganha, passa por cima, ganhou até do Palmeiras e 3 a 1 tal. E aqui fora de casa o São Paulo é, é uma presa muito fácil. Então, foi um enorme lucro para o São Paulo ter empatado esse jogo. Qual.